Pessoal, beleza? Tudo certinho com vocês? Olha só que coisa linda, hein? Audi A1 2011, lance inicial de 20 mil reais. Tem Outlander, pessoal, coisa linda aqui, ó. HR-V, tem uns 4, 5 Corolla aqui pro meio. Então, onde eu tô, pessoal? Eu tô aqui em Osasco, beleza? Leilão do Detran de São Paulo que vai acontecer na próxima semana. Dia 2 de abril, visitação agora dia 27, pessoal, 27 e 28 de abril, beleza? O endereço e o site do leilão eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário fixo. É só entrar ali, pegar o endereço certinho, entrar no site correto ali e pronto, pessoal, participar do leilão. Olha só que coisa linda, hein? Que coisa linda. Mostra aí, Otávio, essa Audi A1. Olha só, hein, pessoal? É uma Audi A1 TFSI 2011, 2011, está com lance inicial de 20 mil reais, hein? 20 mil reais. Quanto é que é um carro desse aí, hein? No mercado? Olha só, hein? Bonita, hein? Bonita. Ela tá com 60 mil, pessoal. 60 mil quilômetros rodados. Nova, nova, nova. Bem cuidado essa Audi A1. Então, você quer um carrinho aí, ó? Você, Playboy, quer um carrinho para dar um rolê, ó. Tem até os restos das pessoas, das coisas das pessoas, né? Tá aí para você, hein? Então, assim, só assim, pessoal, são veículos que foram apreendidos na rua, tava rodando normalmente aí, né? Caiu numa blitz, ou tava com pneu careca, isso aqui tá, não tá, não foi pneu, documento atrasado ou alguma coisa. Provavelmente ia ser a blindagem aqui, né? Blindagem escamando aqui. A polícia pegou e já era, né? Já era, veio para leilão. Tem muita coisa, ó. Olha só esse PT Cruze aqui, hein, pessoal. Vamos dar uma olhada nesse PT Cruze aqui. Deixa eu pegar o lote dele. 2006, 2006. Esse PT Cruze aqui, pessoal. Lance inicial, 8 mil reais, hein? 8 mil reais o lance inicial. Tem muita coisa legal, pessoal. Muita coisa legal. Tem como essa Mitsubishi Outlander aqui. Vamos filmar essa aqui, já que tá aqui do lado. Depois vamos falar para trás. Tem bastante Corolla. Eu vou chegar lá para vocês logo, logo, hein? 5, 5, 12, essa Outlander 2011, 2011, essa Mitsubishi Outlander também 20 mil reais o lance inicial, pessoal. Então, é isso aí, pessoal. Muito carro bom, só chega lembrando, hein? Chegando com seu like aí, deixe seu comentário, os veículos que vocês querem. Como não tem muito carro, né? Eu vou tentar pegar com o leilão depois os valores finais ou acompanhar o leilão. Daí eu vou fazer um vídeo, né, com os carros que vocês pedirem aqui nos comentários. Vou fazer um vídeo aí com os valores finais, beleza? Então deixe seu like aí, os veículos que vocês querem, né? Com certeza o Audi A1 vai ser um carro que vocês vão pedir. Essa HR-V também, ó. Deixa eu pegar o lote dela aqui. Vai filmando aí, Otávio, que eu pegar o 15. Vamos lá, tô pegando aqui, pessoal. Eu tô no site do leilão, né? Aqui ela é uma HR-V 2015-2016, 35.500. O lance inicial, pessoal. Inicial, hein? Tá bonita, hein? Tá bonita essa HR-V aqui, hein, pessoal. Olha só, bastante coisa aqui, né? Os pertences, né? O carro caiu na blitz, o pessoal tira rápido, né? Os pertences principais, o que não utiliza, deixa aqui. Então tem chapéu, coisinhas, aí você leva tudo embora, hein? Se você utilizar, deixa eu ver se tem manual aqui, pode ir filmando aí. Ó, no manual não tá aqui, né? Mas tá aí, pessoal. É, infelizmente, né? É isso, o pessoal tá sem dinheiro pra colocar pneu, né? Pra pagar a documentação do carro. O carro é apreendido, fica 60 dias no pátio do Detran. Depois de 60 dias não pagar, o carro vem, né, pra leilão. Olha só que coisa linda, hein? Ah, é Corolla, hein? Corolla. Vovô Corolla aí, vocês que gostam de vovô Corolla. Olha aí que coisa linda, hein? Ah, deixa eu pegar o lance dele aqui. Meia. Cadê, pessoal? Agora não tá aparecendo aqui o lance do vovô Corolla. Essa aqui vai ficar sem lance. Depois vai ter que conferir no meu blog, né? Meu blog leilãodescomplicado.com, né? Eu sempre coloco, ó, e é blindado o Corolla. Eu já coloquei, já publiquei uma parte desse leilão aqui com alguns veículos e já vou publicar muito mais, hein? Vou publicar muito mais, né? Tem muito veículo. Já publiquei, se não me engano, final de semana, um artigo com vários desses carros e vou publicar outros artigos também com vários carros. Meu blog leilãodescomplicado.com, hein, pessoal? Entra lá que tem muita coisa, ó. Azeira, hein? Mostra esse Azeira aqui que o pessoal gosta muito aí, Otávio. Esse daí é o Choraboy, ó. Você quer Choraboy, ó? Me acompanha aí, lasanhento. Olha aí para vocês, hein?
Sei que vocês gostam, lasanha gostosa dessa daí, hein? Olha, pessoal, é um Hyundai Azera V6, em 2008, 2009, R$ 1.500. Isso mesmo, R$ 1.500, pessoal. Ah, R$ 1.500 para quem tem uma família grande aí, hoje em dia é um rancho aí no supermercado. No sul a gente chama de rancho, né? É aquela compra grande que você faz no final do mês aí para que tenha uma família aí com uns 2, 3 filhos aí, meu amigo. Você faz rancho aí, já é hoje. Já vem as janelas aqui, ó. Hã? Já vem as janelas aqui no porta-malas. Então, é a janela dentro, até a janela aí, pra você usar no seu apartamento novo aí. Tem aí, Azera aí, bem bonitão, hein, pessoal? Bem bonitão. Olha só, hein? Tem essa Edge aqui, vamos dar uma olhada nessa Edge aqui. É o 15, deixa eu pegar só o lote dela aqui. 26. 15, 4, 2, 6. É, não achei aqui, rapaz. Tá um pouco difícil aqui, que é muito carro aqui, muito carro. Mas no meu blog, pessoal, no meu blog Leilão Descomplicado, eu vou colocar, né? Já tem os veículos, os valores, várias informações lá pra vocês. Achei aqui, ó, Ford Edge 2008, 2009, R$ 16.000, hein? R$ 16.000, ó, pra você aí. Meu amigo, esse aqui, outro dia eu tava num leilão em Curitiba. Eu gosto de conversar com o pessoal, né? Quem já me encontrou no leilão sabe que eu paro, gosto de conversar, gosto de ficar sabendo das coisas, né? Eu pego muita dica boa que eu utilizo nos leilões e ganho dinheiro. O cara falou, o cara tava de olho numa Edge dessa. Pô, quem é que vai querer comprar uma Edge dessa que não sei o quê? O cara falou que faz em negócio, ele gosta de pegar esses carrão assim, diferente, que troca em terreno depois, vai dar. E o pessoal pega a Fipe dela, até acima da Fipe, em terreno, em apartamento e por aí vai. Então olha aí, pra você, pega um carrinho desse muito abaixo da Fipe, metade do preço, ou até mesmo menos da metade do preço, carro bom, e depois vai fazer negócio, trocar num terreno aí, no imóvel, alguma coisa aí, é uma boa pra vocês, hein, pessoal? Olha aí, uma dica boa aí pra vocês, que eu não pensava nisso, e é, tem um bom mercado. Olha só essa Tucson aqui, esse tanque de guerra aqui. Vocês gostam muito, é um carro, o mercado gosta muito desse carro. É um carro muito bom, né? Tem uma versão nova, mas essa versão antiga aqui ainda faz muito sucesso, hein? Essa daqui é uma Tucson, deixa eu ver, tá na outra página aqui. É, não achei a Tucson aqui, pessoal. Vai ficar devendo e você vai ter que entrar no meu blog Leilão Descomplicado ali pra achar, porque tem muito carro aí. Muita coisa aqui nesse leilão. Olha só, hein? Olha só. Aqui no cantinho aqui, ó. Olha só essa Fiat Strada, hein? Tem um upzinho TSI nessa fila que nós vamos mostrar pra vocês, hein? Olha só essa Fiat Strada. Outro carro aí que dispensa comentário. Muito bom de mercado. Vocês gostam muito. Então tá aqui essa estradinha. Deixa eu ver se tem aqui os dados dela. Tá na outra página. Vamos lá, ó. Fiat Strada 2015-2016. Demorei aqui para achar, mas encontrei, pessoal. 2015-2016, R$ 21.000. Essa o lance inicial dessa Fiat Strada, hein, pessoal? E carrinho muito bom, hein? Só lembrando, pessoal, leilão agora vai ser dia 2, dia 3 e dia 4 do 5. Eu vou colocar aqui na descrição tudo certinho. E a visitação agora dia 29 e dia 28. Olha só esse aqui também, ó. Essa Fiorino Furgão, o pessoal pede muito aí. E é um carro muito bom aí para quem trabalha. Essa Fiorino Furgão, né? Para quem precisa de um carro para vedar, né? Quem tem padaria aí, esses comércios que trabalham com coisa mais sensível, é um carro muito bom para vedar. Então tá aí, essa Fiat Fiorino 2009-2010, R$ 12.000 o lance inicial dessa Fiorino. Só lembrando, pessoal, esses veículos que eu tô filmando aqui para vocês, eles podem voltar a rodar, tem documento, beleza? Tem documento esses veículos aqui, então você pode pegar aqui, né? Vai legalizar a documentação, o Detran vai te mandar a papelada toda, pra você legalizar e pronto, né? Você já pode rodar normalmente com o carro. Aí tem os outros que estão mais pra lá, né? Estão pra fora, aí são sucatas, são carros que não podem voltar a rodar mais, é só pra retirada de peça e quem pode comprar é só... quem tem CNPJ de desmanche. Se você quiser ver sucata também, deixa aí nos comentários que eu vou mostrar, ó. Tem mais um Corolla ali, tem mais uns dois Corolla, tem um aí do seu lado, mas vamos mostrar aqui primeiro, ó, antes de chegar nos Corolla ali, ó, olha só esse Up TSI aqui, pessoal, que coisa linda, hein, Upzinho TSI, você que gosta aí, né, de acelerar, né, carrinho que dá benga em BMW aí, né, a galera é, aqui em São Paulo mesmo a galera gosta, né, do carrinho desse aqui, né, essas marginal, essas rodovias aí, sempre passa um carrinho desse no pau, hein. 2015-2016, esse Up TSI, R$ 18.000, hein? R$ 18.000 o lance
inicial desse carrinho. Tá bonitinho, tá bonitinho. Deixa eu ver o interior dele aqui, tá bonitinho, pessoal. Carrinho bem cuidado, devia ser carro de mulher aí. Nem chegou na mão de um choraboy ainda. Carro bem cuidado, é, provavelmente não tá mexido ainda. Então tá aí, Upzinho TSI aqui no leilão, hein, pessoal. Ó, mais um Corolla aqui, vamos mostrar esse Corolla aqui que o pessoal gosta, né? O pessoal gosta muito aí do Corolão. Então tem que estar aqui no vídeo, com certeza aí para vocês, hein? Ele é o lote, deixa eu pegar aqui para vocês os dados dele. Ó, tô aqui pesquisando ainda, pessoal, mas vocês estão vendo o carro aí. Pode ver aí que não tem erro, hein? É, não tem aqui também os dados dele, pessoal, esse Corolla aqui. Mas, né, eu vou deixar no meu blog leilãodescomplicado.com, né, as informações, né, dos lotes, também como você participar desse leilão, né, no meu blog, e o link tá aqui também na descrição do leilão. Você pode encontrar esses carros aqui e pesquisar direitinho. Olha só essa Renault Kangoo aqui, outro carrinho que vocês pedem muito aí, carrinho para trabalho, pessoal. Olha que coisa linda, hein? Olha aí, pessoal, Renault Kangoo aí, carrinho que vocês pedem muito aqui nos comentários, né, para ver. É carro de trabalho, pessoal, carro de trabalho hoje em dia aí, ninguém quer mais ser funcionário de ninguém, né, não vale a pena aí. Então o pessoal quer liberdade, né, monta aí um negócio, né, de entrega. Hoje tá valendo muito a pena a entrega de mercadoria aí, de marketplace, Magazine Luiza, Mercado Livre, por aí vai. Em 2010, essa Renault Kangoo, pessoal, R$10.500 o lance inicial dessa Renault Kangoo, hein, pessoal? Então tá aí, carrinho muito bom para você trabalhar, hein? Compra um carrinho desse aí, ó, passa no centro de distribuição ali, né, no galpão da Magazine Luiza, do Mercado Livre, enche de encomenda, meu amigo. Vai trabalhar aí até as 9, 10 da noite, aí você vai fazer grana. Legal, hein? Já conheci uma vez um entregador do Mercado Livre, chegou com um carrinho desse para mim, para me entregar. O cara estava fazendo R$500 por dia, hein? R$500 por dia. Não sei se Uber você consegue fazer isso aí? Eu acredito que não, hein? Olha só esse 30 aqui, hein? Tem esse 30 e acho que tem um outro também. Já chegou a ver um outro aí perdido aí no pátio. Vamos dar uma olhada, hein, pessoal? Olha só que coisa linda, hein? Outro carro aí para você que já é, né? Já é carro já para lazanhento, né? Pra choraboy, ficha aí, quem gosta de carro rebaixado. É um i30 2009-2010, esse Hyundai i30, R$15.000, hein? R$15.000 o lance inicial desse Hyundai i30. Tem carrinho popular também, pessoal. Vamos aqui do lado, ó. Olha só esse Corsinha aqui, hein? Esse aqui é um Corsinha, é um Ford Ka antiguinho. É um carro muito bom de mercado ainda, né? Esse carro aqui, hein? 2008, 2009, esse carro aqui, pessoal, 7.300 o lance inicial desse Ford Ka. E tem muita coisa, pessoal, tem muito, ó, tem do lado aqui tem um Ford Ka mais novo também. Se você quiser, né, carrinho aí para trabalhar em aplicativo, muito bom, hein? Ah, vamos, já que estamos aqui, ó, pode filmar esse Ford Ka, depois vamos filmar um HB20 aqui. Carrinhos muito bons aí para você trabalhar em aplicativo, hein? Esse Ford Ka aqui, deixa eu ver, 2017, 2018, ó, seminovo, hein? Seminovo esse carro aqui, hein, pessoal? Tá com lance inicial de 20.500, hein? 20.500. Então tá aí, ó. Você, ó, tem até a negócio aí, ó. Você pulou a cerca aí, ó. Ela pulou a cerca, levou no peito aí. Levou no peito a cerca aí, o negócio. Olha aí, pessoal, carrinho muito bom pra você que quer trabalhar com aplicativo. Pode voltar, pessoal, vai trabalhar, vai rodar esse carro normalmente depois, com documentação, tudo limpinho. O Detran coloca, né, o carro devia estar com documentação atrasada, um monte de coisa aí. Aí o Detran, o que acontece? O Detran coloca no leilão, não é pra sacanear a pessoa que perdeu o carro, não. É pra pagar as dívidas que a pessoa tem com o Estado, né. As dívidas que a pessoa tem com documento e tal, as multas e por aí vai, ó. Olha só esse HB20 aqui, ó. Esse HB20 que tá malvadão, hein. Olha só, tá até com a suspensão, a filtro de ar aí, né, esportivo aí, ó. Vamos lá, vamos filmar aí que tá começando a pingar também, ó, tá. Vamos correr aí. Você vê, pessoal, deixa seu like aí, que o negócio aqui é frenético, hein. Ó, é um Hyundai HB20 1.6 com 2017 21.500, hein. 21.500 o lance inicial desse Hyundai
HB20 aí, ó. Mais um aqui, ó. Mais um Celtinha. Olha só esse Celtinha, hein? 15.613. É o Lantis, ó. 2012. 2012. Esse Chevrolet Celta tá com lance inicial aí, pessoal, de 8.500, hein? R$8.500 esse Celta, hein? Vamos lá, vamos dar uma volta aí pro meio, ó. Pode seguir aqui, ó. Tem essa, pode seguir aí, pode ter essa Kangoo, tem aquela Kangoo, doblou ali atrás. Outro carro que vocês pedem muito aí, pessoal. Tem muito carro popular, muito carro popular. Deixa aí que vocês querem ver com valor final, se é carrinho popular ou se é carro mais caro, que eu vou filmar aqui, ó. Guerreirão das Estradas, vamos filmar esse Guerreirão das Estradas aí, ó. O New Mille, hein? O New Mille Way. Isso daí, pessoal, dispensa comentários. É um carro que o pessoal ainda usa para trabalho, que é um carro muito bom, 2007, 2008. E daqui a pouco tá virando relíquia já, hein? R$6.500, hein? R$6.500 o lance inicial desse Uno, Fiat Uno Mille Way, hein? E mostra essa doblô aqui. Esse doblô é o carrinho também muito bom aí. Que volta mais um Corolla ali. Muito bom, que vocês gostam. Essa doblô, ela é 15.4.5. É, ó, doblô 2011-2012. Essa Fiat doblô. Cadê? Perdi aqui. Ó, 15.4.57. Aqui. É, não puxou. Agora até bugou aqui o site aqui, né? De tanta gente pesquisar. Não, aqui, ó. Fiat doblô 2011-2012. R$15.500, R$15.500 o lance inicial, hein? Olha aí, hein? Vem cá, ó, vamos filmar esse daqui, ó, esse Corolla. Ó, tem Camry também, tem Corolla. E tem outro Corolla aqui. Eu falei pra vocês que tinha bastante Corolla, pessoal. Pessoal aí dos Corolla não estão pagando imposto não, hein? Não estão com só. Você quer pneu careca, né? Pneu careca. Esse Corolla provavelmente estava com pneu careca. Devia ter outras coisas e foi recolhido pro pátio, né? Só lembrando, pessoal, é questão de segurança pra você e pros outros, né? Andar blindado. Com blindado também. Uhum. É questão de segurança para você e para os outros, né? Esses carro, pneu careca, né? Porque às vezes eu tô andando direitinho aí, né? Eu sou a pessoa certinha, tudo ok, né? Aí chega um cara aí, né? Meio relaxado, né? Deixa o pneu careca aí, roda na pista, né? Acaba batendo em mim aí, machuca eu, a família, né? Então, segurança é para nós, para a gente, né? Que anda certinho aí, né? É, o Detran, né, a polícia, né, faz questão de segurança pra gente, ó. Outra HB20, hein, outra HB20 aqui, bem bonitinha. Esse aqui tá zero, hein, esse aqui parece que tá bem novo, hein. Deixa eu olhar a data, o ano dele aqui, 094. Não tá nessa página, tá na outra aqui. É o 16094, ó, HB20 2021-2022, hein, pessoal. Semi-novo esse HB20 aqui, hein? R$25.500 o lance. Ó, tá bonitão esse HB20, hein? Tá bonitão esse HB20 aqui. O lance atual desse HB20, hein? Não tô conseguindo ver ali a etiquetinha ali do óleo, né? Pra ver a quilometragem dele. Mas tá legal, hein? Só lembrando, pessoal, tem umas motinhas aí também. Se quer ver moto, a gente vai mostrar. Ó, mostra esse espinho aqui, ó. Esse espinho aqui é outro carro que dispensa comentários, hein? Carro muito bom de mercado, né? Aqui em São Paulo mesmo, né? O pessoal gosta muito desse carro, hein? 2017, 2018, 21.500. Essa Spin LT, hein, pessoal? Spin LT aqui, esse carro, hein? Então, meu, muito carro legal, muita coisa legal. Vamos dar uma volta aí. Vamos dar uma volta aí, ó. Esse daí atrás de você, ó. Esse mais um Renault Kangoo aí. Deixa eu pegar os dados aí. Vamos lá, até começar a chover aí, a molhar a cueca, a gente vai seguir, né? Começou a chuviscar aqui, mas vamos seguir, hein? 2012, 2013, essa Kangoo, R$12.000, hein? R$12.000 esse carro, hein? Esse carro tá bem legal. Deixa eu ver aqui atrás. Ó, mostra aqui, hein? Nem, tá nem forrado ainda. Você vai querer comprar, vai ter que forrar aí esse carro, hein, pessoal? Muito legal aí. Muito legal essa Kangoo. Tem uma Lifan também. Você quer uma incomodação aí para você? Pode ver. Vamos lá, pessoal. Ó, tem Ford Ka. Tem mais um Prisma aqui. Pessoal, a Saverina. Vamos passar aqui, ó. Tem essa
Mais uma Fiorino aqui, ó. Tá até com a chave, ó. Os carros estão com a chave, né, pessoal? Do jeito que foi apreendido, hein? Ó, essa Fiorino furgão aí. Mostra aí. Vamos dar uma olhada aqui. Ah, e a chuvinha tá aí, né, Otávio? Chuvinha, vamos lá, vamos lá. 16084. Essa Fiorino furgão. Cadê o lance dela, pessoal? Quero pegar os dados aqui. Mas tá difícil. Ó, Fiorino furgão 2012-2013. Essa Fiorino furgão, R$ 1.100, hein, pessoal? R$ 1.100. Essa Fiorino aqui, furgão, hein? Tá aí o carrinho para trabalho. Para trabalho de verdade. Você que tá com pouca grana aí, né? Quer começar um negocinho, olha aí a oportunidade legal, hein? Oportunidade. Legal até essa Saveiro aqui. Tem até uma Saveirinha aqui também. Olha aí que coisa linda, hein? Essa Saveiro é o 15841, o lote dela. Só lembrando, pessoal, eu tô deixando os dados do link do leilão aqui na descrição, né? As datas certinho aqui do leilão são quatro leilões, né? São quatro dias de leilões. Então, ó, Saveiro 2010-2011, essa Saveiro, R$ 14.000, hein? R$ 14.000 essa Volkswagen Saveiro, hein, pessoal? Só esquece, hein? Não esquece seu like aí, compartilhar o vídeo e deixar nos comentários o veículo que você quer ver, que eu vou trazer para vocês, ó. Mais um Ford Ka, esse palhozinho, vamos ver esse palhozinho, hein? Pneu careca, grampa aí, forca gato para tudo quanto é lado, aí cai na Blitz, né, pessoal? Cai na Blitz, infelizmente, aí é complicado, né, pessoal? Então, se você não tá com dinheiro, né, tá difícil aí para arrumar o carro, né, trocar pneu, né, fazer a questão de segurança do carro, fica em casa, né, pessoal? Deixa o carro em casa. Anda de transporte público aí, porque você coloca a sua vida, a sua família em risco e a vida das outras pessoas que tem nada a ver com isso, né? Você vai rodar na pista aí, vai bater outras pessoas, causar um acidente e matar outras pessoas aí que tem nada a ver. Então é questão de segurança, né? Pra quem, né, tá ali aí, irresponsável, que tá andando com um carro desse. E questão de quem é responsável. Igual eu aí, que ando com um carro certinho, né? Pode morrer por causa disso. Ó, esse Fiat Palio, 2008, 2009, R$ 9.000, hein? R$ 9.000 o lance inicial desse Fiat Palio, hein? Olha só, e Ford, Citroën C3, hein? Citroën C3, carro muito bom de mercado, pessoal. Carro, apesar de ser Citroën, né? O brasileiro tem um pé atrás com a Citroën. É um carro que vende bem, principalmente mulher gosta muito desse carro. E a mecânica é boa. Já ouvi muitos proprietários e muita gente que entende de carro, mecânico, falando bem desse carro. Não consegui pegar os dados dele. Aí tá baratinho, né? Tá abaixo de R$ 10.000 aí o lance inicial desse Citroën C3, hein? Pneu careca, quem comprar vai ter já ver essa questão do pneu, o pneu já tá careca e por aí, ó, tem um goleta aí, ó, esse goleta aí, ó, vamos ver esse Gol aí, se eu acho os dados dele aqui. Gol é Gol, né, pessoal? Dispensa comentários, Volkswagen Gol, hein? Deixa eu pesquisar aqui. 596, também não tá aqui, também os dados dele, né, pessoal? Mas depois eu vou deixar aqui, né, o link do leilão com tudo aí. Você também no meu blog Leilão Descomplicado tem as informações desses veículos. Olha só esse Aircross aqui, ó. Mostra esse Aircross aqui. E vamos continuar aí, hein? Continuar. 5, 2, 3. A chuvinha parou, agora que vamos, hein, Otávio? 2012-2013, esse Citroën C3 Aircross, né? 13 mil reais o lance inicial desse carro aqui, 13 mil reais, hein, pessoal? Então tá aí esse Aircross, tá bem legal. Tá sem o step aqui ou tá lá dentro o step dele? Tá lá dentro, ó, o step dele tá lá dentro no porta-malas, então já guardaram ali para ninguém roubar aqui. Mas tá ali, olha só, esse outro C3 aqui, vou mostrar esse C3 aqui. Deixa eu pegar os dados dele aí, vai passando aí, ó, tá? 5524. Vou ter que dividir uns dois vídeos isso aqui, né? Vai ficar grande demais, né? Vai, né? Depois a gente vamos mostrar dois vídeos aí para vocês, ó. Ó, um C3 2014-2015, pessoal, R$ 16.000, hein? R$ 16.000 em câmbio automático, carro bonito, hein, pessoal? Esse tetão aqui que é caro pra caramba, mas é bonito, hein? É bonito, mas é caro. Esse para-brisa dele gigante aí. Tá aí, hein? Tá aí esse Citroën C3 aí seminovo, hein, pessoal? Seminovos aí. Ó, mais Celtinha aqui. Celtinha aqui, hein, pessoal? Deixa eu pegar aqui. É o 15529, hein? Chevrolet Celta 2011-2012, hein?
Esse daqui, R$ 9.500. Esse Chevrolet Celta, hein, pessoal? Celtinha aqui. E tem também esse Voyage. Olha só esse Voyage aqui. Ele é o 15. Filtrão aí, malvadão, hein? Malvadão esse Voyage 15547 em 2011. Esse Volkswagen Voyage, pessoal, R$ 11.000, hein? R$ 11.000 o lance inicial desse carro. Tem bastante moto aqui. Vou fazer um vídeo, né, só com as motos aí. E por aí vai, hein, pessoal. Muito carro, hein? Muito carro. Mostra lá, ó, Otávio, o mundaréu de carro ali.